Como furar a parede sem furadeira? Bom, gente, essa é a parede que eu vou furar. Eu quero colocar esse parafuso com buchinha, mas eu não tenho furadeira. E é bem complicadinho colocar um prego, né, o que todo mundo faria. Porque além de estragar minha parede, eu não sei onde tá aí a parte que é cimento, tijolo, teria que furar a parede toda. Bom, eu vou começar fazendo uma marcaçãozinha nessa parede. Esse aqui, ó, do tamanho da cabecinha ali do parafuso, eu vou marcar um círculo, ficar arranhando ali até uns 2 centímetros, assim, mais ou menos. Arranhar bastante até formar esse buraquinho. Eu peguei um prego, né, pra facilitar e fazer o buraquinho. Fica até mais fácil. E tá vendo esse buraquinho? E eu achei esse negocinho aqui do tamanho do buraquinho, que agora eu vou fazer um buraquinho maior, né? E eu não consegui gravar aí, mas eu martelei esse negócio aí, até que furou toda a parede. Ele entrou, tá vendo? E, gente, ele era exatamente do tamanho do parafuso, por isso que deu certo. Então, você tem que achar algo que seja do tamanho do seu parafuso. Esse não era muito grande, né? Mas serviu. Ali naquele buraquinho, um buraquinho feito, agora eu coloco a minha bucha ali, ó. E é o tamanho exato, então ela vai ficar lá dentro perfeitinho, ó, como ela deveria ficar. Coloco o parafuso e vou enroscando até onde eu quero. Rodo um pouquinho. Tá bem firme, gente, como realmente tivesse a parafusadeira. Esse era pra mim colocar o meu espelho, ele é um pouquinho pesado. E pra quem tá perguntando se é seguro, é sim, é super seguro. O meu espelho tá aí. Esse vídeo foi gravado em maio, nunca caiu, né? Graças a Deus. Curte, comenta, compartilha e marca aquela sua amiga que adora decorar.